Você sabia que, assim como seu primo Mocho, a coruja é uma ave de rapina noturna? É isso aí, Henrique. Ela é ativa e caça durante a noite. Porém, a aparência da coruja é menos assustadora que a aparência do mocho. Talvez por ser toda arredondada. Sua cabeça é arredondada, possui dois olhos redondos e grandes, e suas asas também são arredondadas. A coruja nidifica em árvores ocas ou dentro de tocas. Ou seja, as corujas dificilmente constroem ninhos. Elas, no máximo, vão ampliar depressões e cavidades já existentes. Ela pode até ir morar no seu sótão, se encontrar alguma abertura no telhado. Suas penas são macias e lhe permitem voar silenciosamente. A coruja se alimenta de pequenos roedores, às vezes pequenas aves, rãs, caracóis e principalmente insetos. Ela sempre captura sua presa no chão. Quando acaba de digerir sua refeição, regurgita pelo bico as partes não comestíveis em forma de bolinhas. Ou seja, ela põe para fora tudo aquilo que não serve para ela. Muito interessante isso, né, pessoal? Então é isso. Fiquem ligadinhos nos extraordinários para não perderem nenhuma curiosidade. Bora curtir esse vídeo com a gente? Nós vamos dar um tempinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E aí, já curtiu? Espero que sim! Não se esqueça de se inscrever no canal. Bye, bye!